E o transporte clandestino interestadual de passageiros é alvo de fiscalização. O objetivo é diminuir a prática do transporte, que muitas vezes oferece risco à vida dos passageiros. A operação, que não tem data para terminar, pretende fiscalizar com maior rigor o transporte de passageiros pirata no Distrito Federal e no estado de Goiás. Estão no alvo da operação não só ônibus piratas e vans, mas também carros particulares que fazem a lotação. Bom, esse veículo que for flagrado, né, executando transporte irregular de passageiro, ele é autuado com uma multa de R$ 5.400, um pouquinho mais, né? O veículo pode ser retido, né? E ele só sai depois de pagar as despesas de transbordo dos passageiros e a regularização da documentação. Em 8 dias de operação, cerca de 400 carros foram abordados, foram feitas cerca de 150 autuações e mais de 40 apreensões de carros com retenção de documentos. Quem viaja de transporte pirata corre outros riscos. Os veículos geralmente trafegam sem seguro, em péssimas condições, né? Pneu às vezes careca, sem condições de segurança, né? Fora esses veículos, o transporte, né, feito por veículos de passeio também representa um perigo muito grande, né? Existem casos de estupro, né, nesses veículos, casos de roubos e furtos, né, e muitos outros. Tanto o motorista que está executando pode sofrer um assalto, pode sofrer um sequestro relâmpago, como também os passageiros que embarcam nesse veículo também podem, né, sofrer essas consequências aí.